olha a explosão. Quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão, quando ela joga com a bunda no chão, quando ela sarra e o bumbo no chão, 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 chão. Nani? Omae wa mou shin. Stop right there, criminal scum! Finish him! I'm fast as fuck, boy! Bruh. What?! What the fuck?! A few moments later... ...は、もう死んでいる。 Boom! 2 hours later... Wait a minute! Yeah, boy! Boom! Later. Finish him! Boom.
minute. Who are you? Why are you running?